Olhem este cabelo, Brasil! Hello, people! Tudo bem com vocês? Hoje eu vim fazer a resenha em vídeo! Sim, você que me acompanha sabe que hoje é sexta, dia de resenha no blog, e este vídeo é um vídeo extra dessa semana, porque eu só apareço aqui nas quartas e domingos. Eu avisei pra vocês que eu ia botar um vídeo extra e cá estou eu. A resenha de hoje é em vídeo e é pra mostrar pra vocês essa linha aqui, que é a linha Estupidamente Loira, da marca Garota Estúpida. Pra você que não me conhece, que tá chegando agora no canal, eu sou a Pri Andressa, do blog priandressa.com. Então já vai se inscrevendo aqui no canal, tá? Seja bem-vindo ao canal, seja bem-vindo ao blog, não sei onde é que você tá me assistindo, né? Mas enfim, vamos pra resenha, porque a resenha é babadeira, tá? Já vou dizendo que essa resenha não é publi, tá? Eu que comprei esses produtos quando eu fui lá na Beauty Fair. Tem uma playlist só sobre a Beauty Fair da minha viagem a São Paulo, então clica aqui no card e vai lá conferir, tá certo? Lá na Beauty Fair, a marca que mais me chamou a atenção, principalmente pela identidade visual, foi essa marca, a marca Garota Estúpida. Eles foram super atenciosos comigo e na hora assim eu já me apaixonei por essa linha Estupidamente Loira. E claro que eu trouxe o kit completo pra casa, porque eu queria, além de testar, usar, eu queria também mostrar pra vocês em vídeo e em resenha no blog. Essa linha aqui é composta por quatro passos: é o shampoo, o condicionador, a máscara e o leave-in. Gente, foco nessa identidade visual babadeira. Não, gente, tô apaixonada. Enfim, vou botar aí umas cenas mais de pertinho pra vocês verem mais certinho, tá? Como que é e tal. E no blog vai estar o post completinho, com foto, textura, tudo bonitinho, tá? Então clica aqui, o post tá aqui na caixa de descrição, tá certo? Bom, gente, essa linha, como eu já falei, ela é indicada para loiras. Cada um contém um ativo específico que, no geral, assim, ele tem ação antioxidante, hidrata, nutre e repara os fios, tá? É indicado para cabelos brancos, loiros, descoloridos ou com mechas. Enfim, vou mostrar um por um pra vocês, tá? Pra vocês conhecerem, porque eu estou maravilhada e eu espero muito que vocês gostem. Qualquer dúvida, deixe seu comentário aqui embaixo que eu respondo você, tá certo? Então, vem comigo pra resenha. Esse aqui é o shampoo, ele contém 350 ml. Ele é muito, muito, muito pigmentado, como vocês podem ver aí. Ele contém extrato de açaí, queratina e óleo de monói. Gente, vocês não têm noção do brilho que dá nos cabelos. Esse shampoo é mega hidratante, ele não resseca em nada os fios. E aqui diz que ele tem pigmentos violetas, mas na verdade é um violeta quase preto, sabe? Que você chega e se assusta quando vai passar. Promete que não mancha o cabelo e ele é sem ressecamento. E sim, ele é sem ressecamento. Eu tô dizendo minha opinião, que eu usei, tá? Usei várias vezes, inclusive. Meu cabelo tá bem cinza. Menina, se eu demorasse mais um pouquinho, eu ia ficar com o cabelo de vovó, cabelo grisalho. Segundo passo é a máscara. Essa máscara também promete, aliás, a linha inteira promete que não mancha seus fios e é toda anti-ressecamento, sem ressecamento. Então se joga, se você tem medo do seu cabelo ressecar por causa do matizador, com essa linha aqui não tem problema, pelo menos eu percebi. Vocês podem notar aí no vídeo pelo brilho que tá meu cabelo e super definiu meu cabelo, que são milagres azuis, né? Essa máscara aqui, ela contém vitamina E, óleo de argan e extrato de açaí. Todo mundo sabe que a vitamina E é super, super, super hidratante, então o cabelo já fica mara. E o óleo de argan é super nutritivo, ou seja, só esses dois ativos juntos já dá muito brilho ao cabelo e maciez. Quando você pega assim, tem até uma maleabilidade, sabe? Pode ver que meu cabelo tá bem soltinho, tá mara. Essa máscara aqui contém 300 gramas, tá? O terceiro passo é o condicionador. Ele também contém 350 ml, igual o shampoo. E ele contém extrato de açaí, vitamina E e pigmentos exclusivos. Gente, vocês não têm noção da cor desse condicionador. Coloca aí na tela, produção. No caso, a produção sou eu mesmo, né? Então, olhem este pigmento. Brasil, socorro, Bial. E o último e não menos importante passo dessa linha é o leave-in. Eu me apaixonei e vou dizer a vocês que eu só trouxe essa linha completa mais por causa do leave-in, que eu fiquei apaixonada. E pra cabelo cacheado, gente, é mara. Esse leave-in, ele contém óleo de coco, pantenol e queratina. Sim, óleo de coco que super nutre o cabelo, queratina que super reconstrói e pantenol que super hidrata. Ou seja, só no leave-in aqui eu consigo hidratação, nutrição e reconstrução. E ele contém proteção térmica. Proteção térmica é importante não só apenas para as pessoas que usam chapinha e secador, tá? É importante também para a gente cacheada, que também a gente pode usar o secador, né? Com aquele bico que é o difusor, né? Que ajuda a cachear o cabelo e tal. Mas também protege dos raios solares e protege os nossos cabelos contra os danos dos raios UV. Ou seja, gente, eu que moro aqui em Recife, meu cabelo pede arrego, né? Esse protetor térmico aqui contém 120 ml e ele é bem roxinho.
Foto aí na tela, produção, pra vocês verem como ele é roxinho. Lindo, um roxinho mais claro, né? Claro. E ele super, super, super hidrata o cabelo. Ele é muito bom. Super recomendo. E, de quebra, lá eu comprei toda essa linha e eu ganhei de brinde esse reparador de pontas pra loiras. Eu procurei no catálogo do site da Garota Estúpida, mas eu não achei o preço. Então, eu não incluí esse reparador de pontas na resenha, tá, do blog. Mas aqui em vídeo eu vou dizer a vocês que ele é incrível. Assim que eles liberarem o preço, eu vou fazer uma resenha só sobre ele lá no blog, porque ele é incrível demais. Ele contém óleo de argan e ômegas 3 e 6. Ele dá maciez e brilho. E sim, gente, ele deixa o cabelo super macio, super brilhoso, além de ser roxinho. Vou botar uma foto aí pra vocês verem também como ele é roxinho. Ele é incrível. Eu tô apaixonada, gente. Esses 5 aqui foram o meu achado na Beauty Fair. Eu amei, simplesmente amei. Agora eu vou dizer a vocês o que foi que eu achei no meu cabelo e como que eu uso, né? Primeiro, como que eu uso. Eu lavo primeiro com um shampoo. Eu gosto de lavar com um shampoo. Primeiro eu acumulo ele na raiz, faço massagens e movimentos circulares. E ele vai escorrendo pelos fios, que faz a limpeza sem precisar causar atrito no cabelo pra não deixar o cabelo mais danificado, né? Porque meu cabelo, o bichinho, sofre, viu? Olha o estado desse cabelo, cacheado, descolorido, mega descolorido, diga-se passagem. E então, o que eu puder fazer pra danificar menos, eu faço. Então, esse cuidado é muito importante na hora da lavagem, tá? Então eu lavo, caso eu olhe assim e a cona ainda esteja um pouquinho amarelinha, eu vou lá e faço de novo. Faço esse procedimento duas vezes. Após isso, eu vou pra máscara. Ela é indicada pra você usar e deixar entre 3 e 10 minutos, mas eu acho isso muito tempo. But a marca diz aqui no rótulo que quanto mais claro for o seu cabelo, menor o tempo de pausa. Ou seja, garota estúpida, obrigada por essa observação, tá? Então espero que você leia o rótulo, tá? Consumidor, leia o rótulo do produto pra depois você não sair culpando a marca se não deu certo no seu cabelo, tá? Então eu fui pra máscara, deixei agindo o cabelo por uns 2 minutos no máximo, tirei e fui para o condicionador. O condicionador eu passei no cabelo bem rapidinho e já tirei. Eu saí do banho, sequei bem o cabelo com uma toalha, tirei todo o excesso de água, passei o leave-in, tá? E finalizei com o meu ativador de cachos, que eu uso no meu dia a dia, normal. E quando estava quase seco, passei o reparador de pontas. E gente, o que é que eu tenho a dizer? Me apaixonei. Uma dica que eu dou pra você, principalmente se você tiver o cabelo muito descolorido, você intercala. Quando você for desamarelar, você usa shampoo e condicionador. E na próxima vez que você for desamarelar, você usa só a máscara, tá? Porque a máscara é muito, muito pigmentada. E eu percebi que ela, a potência da ação dela é a mesma que você usar o shampoo e o condicionador juntos, tá? Se você usar tudo junto, pode ser que chupe seu cabelo. É uma questão de gosto. Eu mesmo tô amando meu cabelo assim. E já vou mudar de novo, né? Você que me acompanha sabe que eu vou fazer uma nova mudança. Então, aguardem. Eu indico você sempre passar o leave-in, que o leave-in é incrível. Independente se você usou pra matizar no dia ou não. É mara o leave-in. Ele deixa o cabelo incrível. Então, super recomendo, tá certo, gente? Qualquer dúvida que vocês tiverem, por favor, deixe seu comentário aqui embaixo que eu respondo vocês, tá? E é isso, meus amores. Eu vou deixar o link do site da Garota Estúpida aqui abaixo na caixa de descrição pra vocês irem lá conferir. O preço individual de cada produto vai estar lá no blog. Eu amei, amei, amei e super recomendo. Não precisa você comprar o kit todo caso você não possa. Você compra só o shampoo e o condicionador ou você compra só a máscara. Mas, por favor, comprem esse leave-in. O leave-in é incrível, eu tô apaixonada. Já tô até com um tique-tique nervoso, porque não quero nem pensar quando ele acabar, que eu vou ter treco. Então é isso, meus amores. Se inscreva aqui no canal, deixe seu gostei pra mim e me sigam nas redes sociais. O link de tudo está aqui abaixo na caixa de descrição, tá certo? Um beijo, fiquem com Deus, fiquem na paz. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.